a sua fotografia e entrando em contato. Louvado e agradecido seja o nome daquele que vive e que reina para todo sempre. Tem gente que vai conseguir enxergar. Deus manda dizer para você que a tristeza ele vai mandar embora. Porque a pessoa que ele está mandando verificar, analisar, essa resposta é uma resposta de uma causa orada. Deus vai cessar o choro. Ele vai acabar com o problema que estava acabando com você. Louvado e agradecido seja o nome daquele que vive e que reina para todo sempre. Eu já quero profetizar uma resposta divina que tira você de uma situação muito difícil. Muito bom dia, minhas ovelhas. A paz do Senhor Brasil, a paz do Senhor mundo. Já desejando um ótimo dia para você e para toda a sua família. E onde quer que você esteja, que Deus te abençoe, te proteja, te guarde e te livre de todo mal. Mais um dia se inicia e vamos iniciar esse dia como nós fazemos sempre, falando com o nosso Deus. Porque se deitamos, dormimos e acordamos, foi porque o Todo-Poderoso nos sustentou e nos guardou. Vamos orar, minhas ovelhas? Vamos falar com o papai? Vamos? Aleluia! Vamos orar? Vamos falar com o papai? Gratidão revela o quê? Revela caráter, né? E nós vamos aqui fazer a oração da proteção divina, nossa rotina espiritual de oração. E no final desse vídeo, vamos orar a oração do Salmo 91, para que Deus venha tirar todo impedimento, quebrar todas as amarras em nome do Senhor Jesus. Amém? Aleluia! Oremos assim. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos, ó Deus, do homem sanguinário, da peste perniciosa, das balas perdidas, dos assaltos e de toda a investida maligna. Quebra o arco e despedaça a lança, e que toda a ferramenta preparada não prospere. Ó Todo-Poderoso, Tu que estás entronizado entre os querubins, a Ti seja dada a honra, a glória e todo o nosso carinho e todo o nosso amor. Senhor, que o Senhor vá na frente, quebrando as trancas de ferro, abrindo as portas de bronze, meu Deus, e garantindo um milagre. Opera um milagre neste nome, neste lar. Pai, faça essa volta por cima acontecer na área da vida dessa pessoa, onde ela não enxerga a saída. Meu Deus, traga uma saída. Tira essa pessoa dessa situação, meu Pai. Cessa esse choro. Muda, Deus, essa história em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O Senhor guarda a entrada, guarda também a saída, Deus. É assim que eu te peço e já te agradeço. No nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo Divino. E o povo mais lindo e abençoado desse canal diz o que mesmo? Diga amém. Diga glória a Deus. Diga graças a Deus. Porque até aqui Deus tem sido conosco. Até aqui o Senhor tem nos ajudado. Amém? Deus me revelou alguém analisando. Deus me revelou alguém olhando para a tua fotografia. Deus me revelou alguém visitando o teu perfil. Deus me revelou alguém chorando porque está olhando para a fotografia de alguém. Tem gente que vai entrar em contato. Você vai receber uma ótima notícia, bom? De algo que alguém enxerga e resolve. Porque tudo pode ser mudado é pela força da oração. E a oração, ela está trazendo. Ela está trazendo uma solução para aquilo que não existe. Amém? Para aquilo que não existe. Porque tem pessoas que estão aqui, que estão verdadeiramente no estreito. Sabe quando Deus entrega algo nas tuas mãos? Deus entregou algo nas tuas mãos e você não está sabendo, sabe, como lidar com essa situação. Tem gente aqui que não tem mais condições.
de lidar com uma situação porque o negócio complicou. E você colocou nas mãos de Deus. E você pediu o quê? Deus para Deus mesmo? Pediu para Deus uma saída. Pediu para Deus resolver algo que você já não consegue resolver. Tem pessoas que estão aqui que Deus vai te dar uma estratégia. Deus vai te dar uma estratégia. Tem alguém que está aqui, Deus manda dizer para você. Ele vai trazer uma solução. Uma solução para aquilo que você está enfrentando. Amém? Glória a Deus, aleluia. Você já deixou teu like na live? Se não deixou teu like na live, clica agora nesse joinha, tá bom? Clica no joinha, deixa o like na live, compartilha essa live com mais 7 pessoas, tá? E você que me acompanha aqui através de outra rede social, aqui não fica salvo, tá bom a live? Então eu te aguardo aqui no YouTube. YouTube Ana Paula Gomes, o link tá na bio, clica no link e vem pra cá. Porque a live não fica salva aqui, ainda vou orar por você aqui, tá bom? Porque tudo pode ser mudado pela força da oração. Eu tenho uma palavra de fé pra te entregar, mas eu preciso orar por você para que Deus venha resolver aquilo que não tem mais como você resolver, tá? Só Deus pode tirar, só Deus pode resolver, só Deus pode tirar o impedimento, aquilo que está atrapalhando você de obter vitória nessa causa, amém? Aleluia! Receba esse direcionamento. A palavra escrever está aqui, ó, nesse botão. Clica nessa palavra, vai aparecer o sininho. Você vai marcar o sininho também e a terceira opção todas. Se você não perde nada do que acontece neste canal. E a nossa programação aqui é diária, 7 da manhã, né, às 18 horas. E às 22h30 para a glória de Deus. Palavra de papai. Sabemos uma coisa, né? Aqui nós respeitamos todas as religiões. Então você vem aqui para ser cuidado independentemente da sua religião. Vou te adotar nas minhas orações. Colocar sua causa debaixo dos meus joelhos. Amém? Êxodo capítulo 2. Êxodo capítulo 2. E o versículo de número 5, que diz assim a palavra: a filha do faraó descera ao Nilo para tomar banho. Enquanto isso, as suas servas andavam pela margem do rio. Nisto viu o cesto entre os juncos e mandou sua criada apanhá-lo. Ao abri-lo, viu um bebê chorando. Ficou com pena dele e disse: este menino é um dos hebreus. Então a irmã do menino aproximou-se e perguntou à filha do faraó: a senhora quer que eu vá chamar uma mulher dos hebreus para amamentar e criar o menino? Quero, respondeu ela. E a moça foi chamar a mãe do menino. Então a filha do faraó disse: leve este menino para mim e o amamente, fixa o teu salário e eu te pagarei por isso. Louvado e engrandecido seja o nome daquele que vive, que reina para todos sempre. Queridos, vejamos bem o que nos diz a palavra do Todo-Poderoso. Deus entregou uma bênção na casa de Joquebede. A Bíblia diz que ela casou, né? E para quem casa, o sonho, né, é formar uma família. Ela engravidou. E ela deu à luz. Ela deu à luz. Ela deu à luz um filho. E aquele menino, ele veio com a missão. Aquele menino veio para libertar o povo. Aquele menino era um plano de Deus. E a Bíblia diz que ele já nasce com a sentença. Você acha que o adversário não sabe aquilo que Deus tem para a tua vida? O menino já nasce com a sentença. E a sentença é uma sentença de quê? De morte. Aqui tem pessoas, louvado e agradecido, seja o nome do Senhor Jesus, que existe sentença. Sabe por que existe sentença? Porque tem Deus no negócio. E o adversário só vem para três coisas: roubar, matar e destruir. Mas Jesus está chegando para trazer vida. E vida em abundância. O inimigo só vem para três coisas, mas o que mesmo? Roubar, matar e destruir. Mas Jesus vem para dar vida.
e vida em abundância. A Bíblia diz que agora o faraó está procurando o plano de Deus para destruir. O faraó estava procurando o plano de Deus para quê mesmo? Para acabar. Existe um plano de Deus aí e o inimigo quer acabar. Existe algo de Deus aí que nasceu, está entendendo? Que está incomodando o adversário. Porque a batalha, ela não é contra a carne. Ela não é contra sangue, ela é completamente espiritual. Existe um plano de Deus, Ivone, e Deus manda dizer para você, Ivone, que o inimigo quer destruir. Aleluia! Mas Deus, eu vejo Deus colocando as mãos, Ivone, e dizendo: aqui ninguém vai destruir. Glória a Deus, aleluia! Eu vejo o nome de alguém aqui que está nessa live. Papai, mas é para o Cláudio. Cláudio, a ferramenta que está preparada não vai prosperar, não. Porque Deus está quebrando hoje. Aleluia. Deus está falando para o André Luiz que ele está indo adiante, endireitando os caminhos tortuosos, quebrando as trancas de ferro e derrubando as portas de bronze. Eu vejo uma resistência maligna. E o Todo-Poderoso se trouxe aqui para dizer para você: aquietai-vos e sabeis que eu sou Deus. Aleluias! Serei glorificado na causa. Serei glorificado com a derrota, viu? Eu vejo um plano aí, que vai sair de água abaixo, que vai afundar. Porque os planos de Deus para a tua vida não podem ser frustrados. Deus vai frustrar os planos do adversário. Mas os planos que Deus tem para a tua vida, esses planos, eles não poderão ser frustrados. Aleluia. Deus me trouxe aqui para dizer para você que Ele hoje está frustrando todo o plano do inimigo. O Senhor está frustrando todo o plano do adversário, porque toda ferramenta preparada contra ti não prevalecerá. E em nome do Senhor Jesus Cristo, eu quero profetizar a vergonha, a derrota do teu adversário e tudo aquilo que foi planejado, arquitetado contra o seu nome, contra a sua casa, não vai prosperar. Aleluias! A palavra do Senhor me diz que ela passa 3 meses, como? Aguentando calada. Alguns estudiosos falam que o problema que Moisés tinha na dicção era por causa que a mãe dele colocava a fralda, né? Para ele não chorar. E assim o adversário não saber que existia. Que existia uma pessoinha, tá entendendo? Falar assim para o algoritmo não pegar a gente. Dentro daquela casa. Tem gente aqui que sabe muito bem. Quer engolir choro. Tá aguentando aí calado, né? Tem pessoas que estão aqui na live, Deus sabe. Deus sabe quem é você. Tá suportando aí calado. Tá chorando por dentro. Deus sabe quem é você, que tá dizendo que tá tudo bem. Mas só Deus sabe do problema que você tá enfrentando aí calada. Kelly Ferreira, Deus manda lhe dizer, querida, que o choro durou uma noite, mas a alegria vem pelo amanhecer. Eu vejo Deus enxugando as tuas lágrimas e te fazendo sorrir novamente. Aleluias! A palavra do Senhor me diz que agora aquela mulher passa 3 meses escondendo. Tem gente que está aqui escondendo problemas, esperando uma solução para aquilo que você olha e você diz: não, se Deus não trazer uma solução, eu vou perder. Eu vejo algo que alguém está escondendo. Você não pode falar para ninguém. Tem gente que está aqui que não vê solução e está aguentando calado. Mas você está orando, orando,
orando e pedindo a Deus. Pedindo a Deus mesmo. Pedindo a Deus o que mesmo? Pedindo a Deus uma resposta. Pedindo a Deus um milagre. Pedindo a Deus para tirar você dessa situação. Pedindo alguém para falar, para fazer alguma coisa. Olha aqui para mim. Tem causa de pessoas que estão aqui. Que vai chegar na mão de pessoas. Que vai fazer aquilo que Deus está mandando. Tem pessoas que chegaram aqui nesta live. Você não chegou aqui porque você quis, não. Foi porque o Espírito Santo Deus te trouxe aqui. E Deus vai cessar esse choro. Tem pessoas que chegaram aqui nessa live com problemas. Tem gente que chegou aqui, sabe, chorando por dentro. Mas ninguém está percebendo o que está acontecendo com você. Tem daqui que está engolindo o choro. Mas eu quero, em nome do Senhor Jesus Cristo, profetizar na tua vida. O choro durou uma noite, mas a alegria, ela vem ao amanhecer. A alegria, ela vem ao amanhecer. Deus vai trazer uma solução. Deus vai mostrar para você uma solução para esse problema. E a palavra do Senhor me diz que depois de 3 meses, aguentando calada, depois de 3 meses, aleluia, sofrendo, depois de 3 meses angustiada, depois de 3 meses, aleluia, sofrendo ali sozinha, mas segurando aquilo que Deus deu para... Deus entregou nas mãos dela. Deus deu uma estratégia. E tem alguém aqui que através dessa palavra, Deus dá uma estratégia. Deus te dá uma estratégia aí. E através dessa estratégia, aleluia, você não vai perder. Porque eu vi algo na mão de alguém, Deus entregou algo nas mãos de alguém. Que ainda está prematuro. Está entendendo? Faz pouco tempo. E Deus manda dizer para você que o diabo não vai matar. Ele não vai destruir, sabe por quê? Porque o projeto que está nas tuas mãos foi Deus que te deu. E aquele que começou a boa obra, ele é fiel para terminar. Eu vejo pessoas dizendo, e agora, Deus? E agora? O Senhor me entregou essa bênção agora para eu ser envergonhada pelo adversário? Eu não aceito perder. Porque tem alguém que começou e Deus sabe. Deus sabe que trouxe alegria para o teu coração. Papai sabe, aleluia, que trouxe alegria para o teu coração. E eu quero, em nome do Senhor Jesus Cristo, profetizar que tudo aquilo que estava causando alegria, trazendo alegria, tudo aquilo que veio para te fazer sorrir, tudo aquilo que veio para te fazer bem, em nome do Senhor Jesus Cristo, Satanás não vai destruir, não vai matar, não vai acabar. Aleluia. Tem alguém que está aqui nesta live e Deus fala de uma ameaça. Eu vejo uma ameaça para alguém que está aqui nesta live. Eu vejo uma ameaça e tem alguém que está calado. Mas em nome do Senhor Jesus Cristo, por um caminho o inimigo vem, mas por 7 ele vai fugir em nome do Senhor Jesus. Nenhum mal te sucederá. Praga nenhuma chegará à tua tenda. Porque o Senhor dá ordem aos seus anjos ao teu respeito. Para te guardar e te livrar em todos os teus caminhos. Receba aí em nome do Senhor Jesus o livramento. A ferramenta que está preparada. Ela não vai prosperar contra o teu nome. Contra a tua casa. Contra a tua vida. Sabe por quê? Você é propriedade exclusiva do céu. Está guardado, protegido, no esconderijo do Altíssimo. Aleluia. Tem alguém aqui, Deus me revela. Me arrepiei toda aqui agora. Que está sendo procurado. Está sendo procurado. Oh, aleluia. Está sendo procurado. E grande é o livramento de morte. Tem um projeto de Deus, viu? Sabe por que o inimigo está furioso? Porque eu vejo um grande projeto de Deus. Algo que surgiu, algo que nasceu. Foi algo que Deus te deu. Meu Deus do céu. E por isso, tem pessoas que estão sendo procuradas. Procuradas. E Deus te trouxe aqui para dar livramento de morte. Tá? É. Não quebre rotina de oração. Tá?
Vede, vedar, vedar em oração. Vede principalmente, tá? Uma oração do dia. Nós começamos o dia com essa oração. Então não quebre. Não quebre essa rotina espiritual de oração. Principalmente essa oração do dia. É quando a gente começa pedindo para Deus colocar na frente, nos escondendo no esconderijo do Altíssimo. Aleluia. E a gente coloca Deus na frente, buscando ao Senhor e colocando Deus em primeiro lugar. Amém? Louvado e engrandecido seja o nome daquele que vive e que reina para todo sempre. Eu vejo alguém que está sendo procurada. E Deus manda falar para você, tá? De uma medida protetiva. E essa medida protetiva, ela é celestial. O inimigo tem olhos, mas não pode ver. Porque tu está escondido aí. Tem mão, mas não pode pegar. E a ferramenta que está preparada, Deus manda dizer para você. Oh, aleluia, glória a Deus. Ela não vai prosperar. Ela não vai prosperar. Veja alguém que se levantou do nada contra alguém que está aqui. E você disse assim, Deus, eu não sei porquê. Eu não fiz nada contra aquela pessoa. Para aquela pessoa estar agindo daquela forma. Você falou, eu não fiz nada. E eu vejo alguém aqui se desviando. Tá? Você não é frouxo, você não é covarde, não. Se desvie mesmo. Se tiver que se esconder, se esconda, tá? Não é porque nós temos Deus que nós vamos dar bobeira para o adversário, não é verdade? Certo dia, Herodes queria matar o menino Jesus. E o anjo falou para José, José, pega o menino. Vai para onde? Vai para o Egito, passa um tempo lá. Sai. E aqui tem alguém que recebe esse direcionamento, esse livramento de Deus para a tua vida. Passa o tempo, sai. Para tudo há um tempo que é determinado, sai. Eu vejo uma estratégia de fuga. Olha só, que palavra tremenda. E sabe por que o inimigo está furioso? Porque existe um plano, um projeto de Deus na tua vida. Glória. Eu vejo pessoas aqui que Deus vai te dar estratégia para saber lidar. Lidar com gente má, tá entendendo? Não vai bater de frente, não. Não vai bater de frente. Tem pessoas que você vai saber lidar com elas através de quê? De direcionamento divino. De estratégias. Tem gente que vai vencer aqui na estratégia. Não vai bater de frente, não. Não é porque eu tenho um Deus que eu vou bater de frente com ninguém, não. Tá entendendo? Usa as ferramentas. Quer saber como é que vai enfraquecer o inimigo? Jejua. Ore mais. Aleluia. A Bíblia diz que agora ela ora. E depois daquela oração, Deus traz o que mesmo? Deus lhe dá uma estratégia. Deus lhe deu uma estratégia. Deus vai dar várias estratégias. Dentro de vários lares. Deus vai dar estratégia para a gente que está aqui. Que através do seu nome, aleluia. Testemunho, pastor, eu recebi uma ligação do meu irmão. Ele vai depositar um valor na minha conta. Eu já lhe agradeço. Laís Cristina, louvado seja Deus pelo teu testemunho. Eu profetizo o próximo em nome do Senhor Jesus, que Deus te abençoe, tá, querida? Aqui tem pessoas que Deus manda dizer, tá? Tem estratégia aí. Para você vencer. Eu vejo o nome de alguém. Eu vejo alguém tentando destruir o nome de alguém que está aqui. E Deus vai te dar uma estratégia para você vencer, tá? Tudo indica que você não vai vencer. Porque quem está lutando contra você, eu vejo uma pessoa influente. Olha só que Deus me revela. Vejo uma pessoa influente. Eu vejo uma pessoa
má. Mas Deus manda dizer para você, aleluia, esse negócio está nas mãos de Deus, viu? E não foi você que escolheu. Tá na frente. Eu vejo algo que começa aí, Deus manda dizer para você, que aquele que começou a boa obra, ele é fiel para concluir, ele é fiel para terminar, e você não se desespere. Porque tudo aquilo que é de Deus prevalece. Amém? Tudo aquilo que é de Deus prevalece. E tem algo que alguém está olhando assim e está dizendo: coitado, coitada, olha só, chegou até ali, mas vai afundar. Deus manda dizer para você: tudo posso naquele que me fortalece. Quem está te fortalecendo é Deus. Quem colocou esse negócio nas tuas mãos foi Deus. Ele manda dizer para você que você vai vencer. Você vai vencer. Está sofrendo, está gemendo, mas está aprendendo. Tem pessoas aqui que ainda vai agradecer, tá? Porque depois de tudo isso aí que você passou, você vai enxergar que você não é a mesma pessoa. Não é a mesma pessoa. Nem tudo aquilo que é mal vem para a morte. É para você crescer. É para você crescer. Tem gente aqui que depois da prova vai ficar mais forte, com mais experiência. Ô, glória, coloca nos comentários o teu primeiro nome e a frase: posso todas as coisas naquele que me fortalece. Posso todas as coisas naquele que me fortalece. A palavra do Sagrado me diz, a palavra de Deus me diz, louvado e engrandecido seja o nome do Senhor Jesus, que agora aquela mulher recebe uma estratégia, aquela mulher agora recebe um direcionamento de Deus, e Deus fala para ela: agora coloca nas minhas mãos e descansa. Coloca nas minhas mãos e descansa. Você precisa descansar. Deus não quer te ver assim, sabe? Preocupado, angustiado, lançando sobre o Todo-Poderoso a tua ansiedade, esse problema, essa causa, porque Ele tem cuidado de vós. Senhor, eu não aguento mais. Então solta agora. Solta agora esse problema nas mãos de Deus. Senhor, não tem mais como, sabe? Não tem mais como ligar. Tem pessoas que estão aqui, eu vejo a vida sentimental de alguém, onde você disse: Deus, começou, estava tão bem. Mas agora o inimigo quer separar. Olha aqui para mim. Tudo aquilo que é de Deus prevalece. Ninguém vai separar aquele e aquela que Deus uniu com um propósito. Com um propósito. Tem gente aqui que veio que lutar pela sua vida sentimental. E você sendo uma sede de separação. E tem alguém aqui que eu vi que uma pessoa saiu de casa. Eu escuto choro. E vejo uma pessoa desesperada. E Deus manda dizer para você: não se precipite. Deixa aí. Porque tudo aquilo que é teu, tá entendendo? Que foi Deus que te deu. O Egito não vai ficar. Eu vejo algo que foi feito, tá? E Deus manda dizer que Ele vai abrir os olhos de alguém. Eu vejo alguém chorando. Eu vejo alguém chorando. E essa pessoa vai acordar e saber que ela está no lugar errado. Essa pessoa vai acordar, porque Deus vai abrir a visão dessa pessoa. Essa pessoa vai saber que ela está no lugar errado. E Deus vai colocar essa pessoa no caminho certo. E o Senhor está indo na frente para quê mesmo? Para endireitar os caminhos tortuosos. Tem gente que Deus vai colocar no caminho certo. De quem é essa palavra? Alguém estava aqui orando, está dizendo: Deus, mostra para a pessoa onde ela está. Abre os olhos de fulano. Deus viu aquela fotografia que você apresentou. E Deus abre a visão de alguém. E essa pessoa, ela vai entrar em contato, ela vai pedir para voltar. Porque ela vai entender que está no lugar errado.
Eu vejo alguém que saiu do caminho de alguém que está aqui. Alguém que pegou a rota contrária. E Deus coloca essa pessoa, aleluia, de volta no caminho certo. Alguém vai acordar, viu? Vai acordar. Alguém vai acordar, aleluia, e essa pessoa vai perceber que ela está no lugar errado. Deus vai abrir os olhos de alguém, aleluia, e essa pessoa vai voltar chorando, viu? Eu vejo alguém que volta chorando. E Deus vai dizer para você, tudo aquilo que é de Deus prevalece. Tudo aquilo que é de Deus prevalece. Oh, glórias. Aqui tem alguém que eu vejo uma dificuldade muito grande na vida financeira. Eu vejo um CNPJ e eu vejo algo que estava crescendo. E alguém que estava muito feliz, mas de repente eu vi uma ameaça. E Deus manda dizer para você, tá? Não se desespera. Porque a porta que eu abri, ninguém fecha. Eu vejo uma ameaça de destruição na vida financeira de alguém. E eu vejo algo que está crescendo. Eu vejo o CNPJ. E Deus vai dizer, não te preocupa não. Porque a porta que eu abri, ninguém fecha. Eu vejo algo que vai ser liberado. Liberado. Porque está tudo travado, você não vê solução. Tem gente aqui que vai fechar. Vai fechar. Grandes negócios. Com pessoas que você não é acostumado a fechar esses grandes negócios. Tem alguém aqui que vai fechar um grande negócio. Olha só. Um grande negócio. E através daquilo que você fecha, através desse contrato que você assina, através desses papéis que você assina, Deus vai dizer para você, aleluia, que Ele está trazendo alívio. Ele está trazendo o alívio. Você não vai perder aquilo que começou dando certo. E agora está tudo dando errado. Eu quero, em nome do Senhor Jesus, profetizar que aquilo que estava dando errado vai passar a dar certo, em nome do Senhor Jesus. Aqui eu vejo aqui uma mãe, oh, aleluia, eu vejo aqui uma mãe, eu vejo o desespero no coração de uma mãe. E essa pessoa está apresentando filhos, eu vejo filho. E você está dizendo, Deus, eu não sei mais o que fazer. Porque está andando por um caminho de morte. E papai vai dizer para você, tá? Não se preocupe. Ainda que ande pelo vale da sombra da morte. Porque eu vejo um lugar perigoso. E eu vejo alguém passando. E eu vejo uma mãe que está aqui. Está colocando essa pessoa em oração porque você já não aguenta mais. Algo que está trazendo muita alegria, né? Mas agora está te fazendo chorar. E Deus manda dizer para você, ainda que você ande, tá? Pelo vale da sombra da morte, não tema perigo algum, porque o Senhor está com você. Vai ser por causa da tua oração. Vai ser por amor de ti, aleluia, que Deus não vai deixar o pior acontecer. Sabe por quê? Porque Deus tem plano na vida dessa pessoa. Vai morrer não, não vai morrer não. Porque até aqui Deus tem sido contigo. Aleluia. Eu vejo alguém que está sendo blindada no Salmo 91 todos os dias. Através de alguém que diz assim, Deus, não permita que o mal aconteça contra o meu filho, Senhor, contra a minha casa. Está blindada, viu? Está blindada. Está no esconderijo do Altíssimo. Eu quero saber onde é que está teu like. Já deixou seu like na live? Anelita, Deus vai dizer para você, filha. Aleluia, que Ele vai cessar esse choro. Ele sabe quem é o motivo da tua preocupação. E Ele disse assim, filha, fala para a Nelita que eu estou cuidando de tudo. Nos mínimos detalhes eu falo e nos mínimos detalhes eu trago a confirmação dessa palavra. Nelita, eu vi o nome saída e tem um problema que você está enfrentando. Aparentemente não tem solução. Mas Deus manda te dizer, aleluia, que a solução já existe. E você vai enxergar. E você vai visualizar, diz o Todo-Poderoso, um caminho, uma saída. Em uma situação que você não enxergava a saída. Eu vejo você
do outro lado comemorando muito. Uma grande vitória. Recebe, toma posse em nome do Senhor Jesus. Aleluias. Deus manda falar para o Márcio. Márcio, eu vejo um projeto de Deus em tuas mãos, Márcio. E eu vejo muita luta. Você tem motivo de sobra para comemorar, porque eu vi Deus te livrando várias vezes. Deus te deu livramento de acidente. Várias vezes o inimigo enviou seta e Deus desviou a seta. Eu vi uma mudança e Deus manda dizer para você que essa mudança não é para melhorar, é para mudar, viu? É para mudar. Tem um projeto aí que recebe. Recebe investimento do céu. Recebe, aleluia, patrocínio do céu. E Deus manda dizer para você, aleluia, vai crescer e vai prosperar. Porque eu vejo a mão de Deus neste negócio. Oh, aleluias. A palavra do Senhor me diz que agora ela aguenta, sabe? E depois, Senhor, não tem mais como aguentar, não tem mais como segurar esse problema aqui dentro da casa. Eu vejo alguém que está segurando uma situação dentro da própria casa. E Deus vai trazer, sabe? Deus vai trazer um alívio para você que já não está suportando mais enfrentar um problema aí dentro da sua casa. Você está sozinho, sozinha. Ela coloca nas mãos de Deus e Deus resolve. Coloca nas mãos de Deus que Ele vai resolver. Põe nas mãos de Deus que Deus vai resolver. Para de permitir que o inimigo venha te oprimir aí neste lugar. A Bíblia diz que aquela mulher agora coloca onde? Nas mãos de Deus, porque ela não consegue mais segurar. Eu não posso. Mas o meu Deus pode. Pode resolver para mim. E eu posso todas as coisas naquele que me fortalece. Oh, aleluias. Eu não posso. Coloca nas mãos de Deus agora. Lançando sobre Deus a tua ansiedade, as tuas preocupações, porque Ele tem cuidado de vós. Cuida para mim, Senhor. Entrega agora. Entrega agora nas mãos de Deus. E a Bíblia diz que aquela mulher entrega. Despreocupa. Despreocupa. Para de se preocupar. Deus não quer te ver assim, desse jeito. Aflito, angustiado, oprimido. Eu quero, em nome de Jesus Cristo, cancelar toda opressão do inferno, toda preocupação, todo desespero. Eu quero, em nome do Senhor Jesus Cristo, expulsar este mal que te oprime, esse mal que está lançando setas na tua mente. Que sejam canceladas todas as setas. Que caia por terra em nome do Senhor Jesus Cristo. Tudo aquilo que vem para trazer desespero, confusão mental. Aqui tem alguém que ia tomar uma decisão, mas Deus não estava nessa decisão. E através dessa palavra, essa palavra iluminada pelo Espírito Santo Divino, que é a luz, que é a lâmpada para os nossos pés e luz para os teus caminhos. Tem alguém aqui que toma a decisão. E através dessa decisão, aleluias, decisão assertiva, porque você veio consultar a Deus aqui, e você sai daqui com a nova visão. Você sai daqui com a visão aberta, sabe por quê? Porque o desespero estava te impedindo de enxergar uma saída para essa situação. E eu declaro pela fé e profetizo que hoje você sai daqui. Mas você sai daqui com a visão aberta. Sabendo o que você vai fazer. Deus te concede uma estratégia nova. E através dessa estratégia nova você vai vencer. Receba. Receba a visão espiritual aberta. Receba proteção para a sua casa. Receba, aleluia, a bênção de Deus sobre aquilo que você está fazendo em nome do Senhor Jesus. Receba livramento, aleluia. E a palavra do Senhor me diz que agora... Como assim? Como assim, Edilene? Essa live não está ao vivo? Edilene está dizendo que a nossa live não está ao vivo, Edilene? Oxi! Estou falando com você agora. A palavra do Senhor me diz que agora, queridos,
Aquela mulher recebeu aquela estratégia. Deus falou o quê? Coloca no cestinho de junco. Coloca no cestinho de junco. E vai ser num lugar onde o inimigo fez plano para destruir. Que o Todo-Poderoso, aleluia, vai fazer você dar a volta por cima. No mesmo lugar onde alguém fez planos para destruir, Deus coloca as mãos, tá? Deus coloca as mãos sobre esse papel. Deus coloca as mãos sobre a fotografia. Deus coloca as mãos sobre o processo. Deus me abala nesse exato momento um processo. Eu vejo alguém aqui que está lidando. Uma pessoa perigosa. Meu Deus do céu. A poder no sangue de Jesus Cristo. Eu vejo um processo. Quem é essa pessoa que está aqui? Tem um processo aí com uma pessoa perigosa. E Deus vai dizer para você. Não temas. Não temas porque eu sou contigo. Não te assombres porque sou teu Deus. Mais poderoso. Diga. Mais forte. É o meu Deus. É o meu Deus. Oh, glórias. Glória a Deus, aleluia. A Bíblia diz que agora ela colocou no cestinho de junco. Colocou no esconderijo do Altíssimo. E o que foi que aconteceu? Colocou no esconderijo do Altíssimo. E Deus trouxe a resposta. Deus traz sempre a resposta. Para quem coloca nas mãos dele a causa. Para quem pede. Esteja aqui procurando, pedindo a Deus. Pedindo para Deus uma saída. Precisa de uma saída. Veda. Veda com oração, ó. Vigia, tá? Tem alguém que tá aqui que Deus manda dizer para você. Tem coisa que você vai vencer, você e Deus, tá? Cuidado que você fala, para quem você fala. Cuidado para você não dar munição para os teus adversários. Seja aqui que recebe estratégia de Deus. Aleluia. Estratégia de Deus. Deus manda dizer para você. Que tem coisa que não é para você falar. Tá? A palavra do Senhor me diz que ela agora recebe uma estratégia. E ela se vira sozinha. E Deus faz aquele cestinho chegar na mão da pessoa certa. Eu quero, em nome do Senhor Jesus Cristo, profetizar a tua causa chegando nas mãos da pessoa certa. Eu quero, em nome do Senhor Jesus Cristo, profetizar que alguém olha para a documentação, para a fotografia, e essa pessoa vai olhar com um olhar de misericórdia. Meu Deus, que palavra linda. Estou toda arrepiada aqui. Arrepiou esse lado esquerdo, até o coração. Essa pessoa olha para a fotografia e ela olha com um olhar de misericórdia. Sabe quando a pessoa enxerga o outro com o coração? Vai enxergar com amor. Alguém vai olhar e vai olhar com o olhar do coração. Coisa linda, né? Você crê? Estou vendo que Deus pode fazer isso? E a Bíblia diz que elas foram atraídas pelo choro. Porque para tudo há um tempo determinado. Tem gente aqui que está derramando lágrimas. Porque não quer perder. Porque não quer ver morrer. Quem é você? Estou toda arrepiada aqui. Alguém falou para Deus, eu não aguento, eu não quero ver morrer. Deus ouviu sua oração. Pedindo a Deus um livramento para alguém, você disse, eu não quero ver morrer. Se é aquele que passa, viu? Ainda que ande, vai morrer não. Vai passar. Basta cada dia ser mal. Tem alguém que está olhando e está dizendo, não quero, não deixa eu morrer, Senhor. Eu vejo alguém olhando para uma fotografia e dizendo, Senhor, não deixa essa história terminar desse jeito.
E a Bíblia diz que elas foram atraídas pelo choro. E foram lá verificar. E elas contemplaram que era um bebê. Tem gente aqui que Deus manda dizer. Quando você falar de bebê, vai ter gente que vai saber que eu sou Deus, que confirmo nos mínimos detalhes. Oh, glória. Vejo alguém aqui com uma grande responsabilidade. E sem saber, sabe, o que fazer. Deus manda dizer pra você, tá? Que Ele não vai te deixar desamparada, não. O Todo-Poderoso é teu marido. E teve alguém muito irresponsável, viu? Que só fez, né? Mas que te largou aí e sobrou pra você. Eu vejo Deus trazendo a providência pra tua casa. Gente, a casa tá perguntando se nós estamos ao vivo. Gente, que é isso? Nossa programação aqui é ao vivo, gente. Que negócio é esse? O que é que tá acontecendo? Não tá falando que nós estamos ao vivo aqui, não? Tá aparecendo não, minha gente? Meu Deus do céu. Tá todo mundo dormindo aqui, meu povo. Meu Deus. O sacrifício é tão grande. Tá vendo meu cabelo aqui? Tá armado? Meu cabelo tá armado, gente. Ó, ainda de ontem. Ainda tá suado. Não tive nem tempo de lavar a juba, né? A juba aqui da leoa. O povo, pessoal, sacrifício, minha filha, gera milagre. Sou pastora que gosta de fazer um sacrifício aí, tá? É, aleluia, dá a vida pelas ovelhas. Oxi. Essa hora de estar dormindo. Pra quem não sabe, eu fui dormir o quê? 2 horas da manhã, né? 2 da manhã? 2 e um pouquinho da manhã. E acordei 5 e meia, mais ou menos. É porque vocês veem assim, né? Isso é o Espírito Santo que faz isso. É o Espírito Santo que dá uma renovada na gente, né? Aí nem parece. Nem parece que eu acordei, né? Que eu dormi tão pouco e só Deus que faz isso. A Bíblia diz que ele diz que agora aquela mulher olhou para aquela calça, olhou para aquela carinha, olhou para aquela fotografiazinha lá e ela sentiu com o coração, disse, não, eu tenho que fazer alguma coisa. Ela analisou aquela causa com o coração. E a Bíblia diz que Joquebede estava em casa. Tem gente aqui que vai receber resposta em casa. Joquebede estava em casa e estava aguardando uma confirmação. Tem pessoas aqui que ainda hoje, se essa palavra vem do coração de Deus, você vai receber aí uma ligação que vai trazer paz para a tua casa. Uma ligação. E através dessa ligação você vai saber que você não perdeu. Tem uma resposta aí de um processo. Tem uma resposta aí de uma porta. Tem algo que você colocou nas mãos de Deus. E Deus traz essa resposta. A palavra me diz que agora a menina que estava ali, a Miriam, disse, você quer que eu cuide? Você quer que eu arrume alguém para cuidar? Eu conheço alguém. Tem gente aqui que vai ser indicada por alguém. Aleluias. Papai vai dizer para você que era providência na tua casa. É assim, quero. E ela mandou chamar de Joquebede. Está preparado aí para ser chamado? Vai ser chamado. Tem um problema aí que será solucionado. E ela disse, olha, fixa o teu salário que eu vou te pagar por isso. Houve uma volta, tá entendendo? Eu quero profetizar que agora vai ser definitivo. Prepara aí documentação, viu? Me arrepia as costas aqui agora. Prepara aí documentação, porque tu vai assinar algo fixo aí. Prepara aí teu sorriso, porque a alegria vai bater na porta da tua casa. Se é Deus que fala por intermédio dos meus lábios, aleluia, Ele traz, Ele faz. Ele faz infinitamente mais daquilo que você pediu e daquilo que você está pensando aí. Deus faz, Deus traz. A Bíblia diz que Deus trouxe resposta para a casa de Joquebede. E o mesmo Deus que trouxe resposta para aquela casa é o Deus que está trazendo alegria. É o Deus que está trazendo boas notícias. É o Deus que está trazendo uma solução
para essa situação em nome do Senhor Jesus Cristo. Eu agora deixo orar por você. Deixa orar por você, Salmo 91. Aleluia. Entrega agora o teu caminho ao Senhor. Entrega agora essa causa nas mãos de Deus. Ele tem a solução. Ele vai trazer a resposta. Ele vai operar um milagre. Oh, aleluia. Ele vai te dar uma estratégia. Você vai vencer. Você vai vencer esse faraó que te persegue através dessa estratégia em nome do Senhor Jesus. Oh, aleluia. Aquele que habita no abrigo do Altíssimo e descansa sobre o Todo-Poderoso, pode dizer ao Senhor: Tu és o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus em quem confio, porque te livrará do laço caçador e do veneno mortal. Ele te cobrirá com suas penas e debaixo de suas asas você encontrará refúgio. A fidelidade dele será o teu escudo protetor. Você não temerá o pavor da noite, nem a flecha que voa de dia, nem a peste que se move sorrateiramente das trevas, nem a mortandade que assola meio dia. 1.000 poderão cair ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com os teus olhos olharás e verás o castigo dos ímpios. Se você fizer do Altíssimo teu abrigo, do Senhor o teu refúgio, nenhum mal te sucederá, praga nenhuma chegará à tua tenda, porque aos seus anjos ele dará ordem a teu respeito, para te guardar e te proteger em todos os teus caminhos. Com as mãos, eles te segurarão para que você não tropece com o teu pé em alguma pedra. Você pisará o leão e a cobra, pisoteará o leão forte e a serpente, porque ele me ama. Eu resgatarei e eu protegerei, pois conhece o meu nome. Ele clamará a mim e eu lhe darei resposta. E na adversidade estarei com ele, vou livrá-lo e cobri-lo de honra, vida longa lhe darei e mostrarei a minha salvação. Ele clamará a mim e eu lhe darei resposta. Lhe darei resposta, meu Deus. Dá resposta na causa, Deus. Traga a confirmação dessa palavra, Deus. Pai, nos momentos de dificuldade e adversidade, o Senhor nunca nos abandonou, Pai. Então peço em nome de Jesus Cristo, meu Deus, que essa causa seja analisada por alguém que vai enxergar com o coração. Meu Deus, na casa que houve choro, que a alegria, ela vem para ficar, meu Pai. Traz a alegria de volta. Meu Deus, traz a solução para essa situação. Pai querido, Pai amado, faça essa pessoa comemorar com esse resultado. Meu Deus, traga mudança, Deus. Abre as portas que estão fechadas. Joquebede, Deus, ela assinou fixo. Que agora o Senhor venha determinar, o Senhor venha julgar essa causa. Meu Deus, que o Senhor venha fazer uma grande volta por cima, acontecer neste cenário, acontecer neste nome, Pai. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, traga curado, Pai. Que essa pessoa venha sair, meu Pai. Venha sair do cestinho de junco, venha sair do presídio, liberta. Venha sair do hospital, meu Pai, com vida, Pai. Em nome do Senhor Jesus Cristo. E o Senhor venha ser Jeová Rafá, o Deus que cura as feridas. Jeová Jiré, o Deus da provisão, traz libertação, traz saúde e vida com abundância. Traz libertação, traga, Deus, os livramentos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Consagre esse copo com água, tão santo o teu poder. Quem beber, beba saúde, milagre e vida com abundância. Que Deus abençoe os dizimistas, os ofertantes, abençoa você, tá bom? Tô aqui de joelho, é por você. E você vai testemunhar para a glória de Deus. Ó, beijo seu coração, deixa a tua curtida, compartilha com mais 7 pessoas. Se não é inscrito no canal, se inscreva até 18 horas, se Deus quiser, para a glória de Deus. Que papai do céu te abençoe.